pode filmar aqui tudo, filme. Filma Marina. Filma Marina. Eu vou arrumar a sobremesa para nós comer. Here, let me do it. No, you're not gonna do it. Just, no, I'm gonna do it first. Why not? Assim você mess it up. I'm not gonna mess it up. Por que não? Thalita, what are you doing? Doing what? Renata fumando. Oh, not raining, come on. Yeah, it's raining. Oh, come on. It's gonna be on and off all day. Quem tá atrás de mim, Taina? Ela chutou a cerveja, Taina. Taina. Ele tá arrumando as plantinhas. Ah não, ele tá filirado pros mosquitos à noite. Hã? Né, ele tá pondo negócio pros mosquitos. Fireworks. Pra soltar a noite. A Thalita que sai do fireworks. Das bombinhas, né, Thalita? Hã? Você quer fumar? De banheiro. Uhum. Tá bem, fala de fumar, fala de bobeira. Tá mandando pra sua casa, não, não é pra mim. Por favor. Look, they got a panda ball. Stop. Come on, sign up.